confirmou hoje que vai terminar a carreira no Benfica, que vai acontecer já no final da temporada. Luizão diz ainda o que espera. Acho no dever e na obrigação de agradecer todos aqueles benfiquistas que nunca, em momento algum, duvidaram do meu profissionalismo, do meu caráter e do meu amor ao clube. Hoje, quando falo de Luizão e Benfica, acho que não dá para desligar uma coisa da outra, né? Então já fica de como jogador profissional é a minha última, por isso esse carinho.